Eu tenho muita vergonha dessa parte da minha vida, mas eu preciso contar pra gente começar a contar sobre quem é Larissa Oliveira. Eu fui a primeira piriguetinha que pegou o Neymar quando ele namorava, aí foi lá, viajou e encontrou com ele. E vazou o que é trem todo. Eu fui a primeira. Isso foi 2013. Vai fazer 12 anos. Ok, estamos falando de 12 anos atrás. Mas sim, eu fui a primeira. Eu tenho muita vergonha disso. Minha cidade inteira sabe disso. Muita gente sabe disso. Muita gente lembra da história, mas não lembra que fui eu. Pois é, fui eu. Na época ele namorava a Bruna Marquezine. Eu era solteira, piriguetinha, 20 e poucos anos, deslumbrada com a vida e aquele negócio todo. Eu já conhecia ele da época de Santos. Eu morei em Santos 4 anos, então eu conhecia ele lá da base, quando ele começou a jogar bola. A gente virou amigo e tal, vários conhecidos. E aí, em 2013, ele organizou uma viagem. Eu fui com uma amiga minha para Barcelona. Sem nenhum puto de dinheiro no bolso. Fui lá, pra casa do Neymar, lá em Barcelona. Eu já vou contar a história toda, porque eu sei que já começaram a perguntar e falar sobre isso. Aí eu já conto e já acabo esse negócio. Aí eu posso destrinchar os outros assuntos da minha vida. Enfim, fui pra Barcelona na época do Snapchat. Quem lembra? Aí minha amiga tinha Snapchat, sem querer postou uma foto, coitado, da casa dele. Aí vazou. Aí que compartilhou, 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 outro e rodou tudo. Fedeu. Léo Dias postou, postou minha cara, postou eu, postou eu, postou. E postou tudo e ele namorava a menina. Gente. A minha reputação é manchada até hoje por causa disso. Tenho muita vergonha, muito. Hoje eu sou uma mulher casada, tenho dois filhos, tenho fazer 36 anos, assim, nada a ver, mas tenho esse fato aleatório na minha vida. Aí, quando vazou, eu ainda tava lá em Barcelona, a gente, tipo, super brigou, lógico, né? Ele todo errado porque ele namorava, eu toda errada porque a foto vazou. Enfim, uma confusão. E aí vim embora, dei umas entrevistas idiotas na época, confirmando essa história que tô contando aqui pra vocês. Que também eu morro de vergonha, mas enfim, essa é a minha história. E aí, a partir daí, eu sempre fui muito conhecida ali na minha cidade, mas a partir daí o negócio tomou uma proporção muito grande, mas eu soube fazer disso o limão, do limão uma limonada. E a partir daí várias marcas começaram a aparecer e eu nunca me atrelei a isso, assim, eu não falo sobre isso. Quem fala sobre isso são as pessoas da minha cidade, que conhece e tal, mas tem que 11, 12 anos, né? Vai completar 12 anos. Eu não uso isso para trabalho. Desde lá do início não uso, muito menos agora. Realmente eu consolidei meu nome, meu trabalho, minha marca, mas eu tenho esse vexame na minha história, que eu não consigo apagar. Obviamente que eu me arrependo muito, mas eu era uma piriguetinha como todas as outras piriguetinhas de 20 e poucos anos, deslumbrada, que foi lá para Barcelona encontrar com o Neymar e o menino namorava. Não teve foto íntima vazada, não teve nada disso. Só teve nós na sala dele. Ih! Fazendo assim. Nós na sala do menino. Tá, podem me julgar. Mas, gente, há 12 anos atrás. Mas vai, vai, vai. Pode me julgar. Pode me julgar. Uau.